aceitar. You need a process. Você precisa de um processo. And God loves you so much. Deus te ama tanto. That He gave you a process. E Ele te provê com um processo. This process, este processo, reveals your weaknesses, revela suas fraquezas, not to embarrass you, não para te envergonhar, not to put you down, não para te destruir, but to show you, mas para te mostrar, where you need to change, aonde você precisa mudar. And then, like the Apostle Paul, e assim como o apóstolo Paulo, you can say these words. Você poderá dizer as palavras: His grace, a sua graça is for é me. Suficiente para mim, porque o seu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza. It is a mechanism. Como um mecanismo
It's a factory. Uma fábrica of humility. De humildade. The problem is we don't understand what humility means. É que a gente às vezes não entende o que humildade significa. One day I was reading my Bible. Um dia eu estava lendo a minha Bíblia. Wasn't even trying to find the scripture. Eu nem estava tentando or... procurando achar essa palavra. But I ran across this. Mas eu cheguei nesse verso. Numbers chapter 12, verse 3. Números 12, 3 diz: Agora Moisés era o homem mais humilde da terra. Now Moses Moisés was the most humble person foi a pessoa mais humilde on the earth. Da terra. Let me ask you something. Agora deixa eu perguntar uma coisa para você. Who wrote this verse? Quem que escreveu esse verso, gente? Moisés. Moisés. Mas não, who wrote this verse? Alguém sabe quem escreveu esse verso? Moisés. Turn your name and say Moses. Diga para a pessoa do teu lado, foi Moisés que escreveu esse verso. Moisés que escreveu esse verso. José do Egito. O que tem que passar? Chegar lá. That funny? Alguém aqui Deus acha prometeu. Engraçado? Vai ter que pior. É a jornada. Here is Moses. Aqui está Moisés. Sitting on a rock. Sentado numa pedra. With a chisel. Writing the word of God. Inspired by the Holy Spirit. A palavra de Deus, inspirado pelo Espírito Santo. Writes verse 2. Escreve verso 2. And now Moses. E agora Moisés. The most humble man. O homem mais humilde. On earth. Da terra. The chisels don't have erasers. Olha, a tinta daquelas penas não tinha borracha para apagar. Ok, tesouros não é a pena com tinta. É a, o martelinho para cravar na rocha. Cravar na rocha as palavras. How was Moses able to write this? Como Moisés pôde escrever isso? In this verse we see the definition. Neste verso nós encontramos a definição of what humility really do que humildade realmente quer dizer. Don't ever forget this. Não esqueça isso. The reason he was able to write this, a razão por que Moisés pôde escrever essas palavras is because he was the most humble man. É porque ele realmente era o homem mais humilde da terra. The definition of humility. A definição de humildade. Is when you grasp the reality. É quando você consegue absorver a realidade. Of who you really are. De quem você realmente é. The most humble man on earth. O homem mais humilde na terra. Knew exactly who he was. Sabia exatamente quem ele era. Que ele virou, não, virou ali. Facebook page. Não, o que a página do Facebook mostrava que ele era. Not what his web page said. Não, o que o website dele dizia que ele era. He knew who he was. Ele sabia quem ele era. And what God thought of him. E o que Deus pensava a seu respeito. Is what he knew of himself. É o que ele pensava dele mesmo. There was one who came after Moses. Houve alguém que veio depois de Moisés. Who was even more humble. Que foi ainda mais humilde. Jesus. His name was Jesus. E o nome dele era Jesus. Jesus. And he knew exactly. Deus falou que ele era um profeta igual a ele. Exatamente quem ele é. And I'm going to end with this. Eu quero terminar com isso. Because I believe this is a word for you. Eu acredito que essa é uma palavra para vocês. It's not in my notes. Não está aqui escrito nas minhas anotações, mas eu sinto a impressão que eu devo compartilhar. The enemy has tried to tell you. O inimigo já tentou dizer who you are. Quem você é. He's given you pictures. Ele já tentou tirar imagens, figuras. You go to conferences. Você já foi a conferências. You see worship leaders. E você já viu líderes de adoração ali à frente, músicos, pastors. Pastores. And you think that's what e você já visualizou, é isso que eu the sei.
mas Deus está dizendo, eu tenho uma promessa para você. Eu estou definindo quem você é. Você não vai ter a minha promessa olhando para o lado de fora. Você só vai encontrá-la quando você encontrar Deus. Jesus in Luke chapter 4. Em Lucas capítulo 4, Jesus was led by the Holy Spirit. Foi guiado pelo Espírito Santo. Into the wilderness. Para o deserto. Everyone wants to be led by the Spirit. Todo mundo aqui quer ser guiado pelo Espírito, certo? Until they find out where he's leading. Até que a gente descubra onde ele está nos dirigindo. Because he will lead you to a wilderness. Jesus esperou 30 anos, for 40 days. 30 anos para fazer o ministério dele. Ele jejuou. When the 40 days were up, quando acabaram seus 40 dias, Lucifer himself, Lúcifer, ele próprio, Satan, the prince of the Satanás, world, o príncipe das trevas, showed up on the scene. Se apresentou. The first words out of Lucifer's mouth. E as primeiras palavras que saíram da boca de Lúcifer. Were these words. Foram estas. If. Se. You are the son. Tu és o filho de Deus. If. Se. You are the son. Tu és o filho de Deus. He was questioned. Ele foi questionado. Challenging. Desafiado. Na sua identidade. A identidade de Jesus. He drove right through. Ele foi bem lá. To the heart of the matter. No coração do que importava. To try and find. Para tentar desafiar. Of pride. Para tentar despertar um orgulho. But all he found. Mas tudo que Satanás encontrou. Was true humility. Foi a verdadeira humildade. Zach, this is one thing I've learned. Zach, isso foi algo que eu aprendi. When you get to your promise, quando você chega na sua promessa, the battle's not over. A batalha também não vai ter acabado. Lucifer shows up. Lúcifer vai aparecer. And he questions who you are. E ele vai questionar quem he puts você doubts é. In your mind. Ele vai colocar dúvidas na sua mente. You're called. Você é chamado. You're called to worship. Você é chamado para adoração. You're called to worship. Você é chamado para adorar. Some in here alguns aqui are wondering if they were really called to pastor that estão church. Perguntando, será que eu fui chamado mesmo para pastorear essa igreja? You're called. Sim, você é chamado. Some of you have questioned your calling to the worship team. Alguns aqui já estão questionando, será que eu fui chamado para fazer parte deste ministério de louvor? People have told you you're not good enough. Pessoas disseram, você não é bom. People told you that you don't have the anointing. Pessoas disseram, você não tem unção. But your heart burns. Mas o seu coração queima. And God says this. Deus está dizendo. I've called you. Eu te chamei. I see your heart. Eu vejo o seu coração. I will raise you up. Eu vou te levantar. And I will put you in the place. Eu vou te colocar na posição. But don't fight. Mas não lute. To get there. Para chegar lá. Walk in his will. Caminhe na sua vontade divina. Pursue his heart. Busque o coração de Deus. And you'll get to the promise. E você chegará à promessa. And when you get there, e quando você chegar lá, you won't have to fight. Você não terá que lutar to keep it. Para permanecer. Let's pray. Vamos orar?